vamos para a segunda apresentação. No corner vermelho, representando a equipe Fagundes Team, Matheus Santos. Vai, chuta, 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 chu
Pode soltar aqui. Tá bom. Vamos, Anderson! Vamos lá, tem um cotovelo aqui, mano! Chuta aí! Chuta aí! Chuta o corpo, mano! Tá esperando demais, já tá em distância! Segundo round! Luta! Vai! Duro! Chuta! Chuta! Joelho! Vai, joelho! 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 Joelho de novo! Chuta! Vai, de lado! Stop! Separa! Separa! Olha! Chuta ele! Chuta! Olha pra frente! Vai, chuta! Joelho no meio! É isso, né? Faz o que eu te falei. Bora. Ei, respira. Faz o que eu te falei. Bora. É sua, é o último round. Último round. Pra mim tá ruim. Último round. Tudo de cima. Stop. Separa. Separa. Chuta. Trabalho, galera. Luta. Ok, luta. Joelho!
resultado oficial. Atleta. Por decisão unânime, corner azul. Chamamos a galera de combate. Desculpa, falei errado, não é boxe não. Ainda no Muay Thai. Representando a equipe Iron Side Fight, Michael, pode ver.